Acho que está gravando. Nico, here is your reminder from Mariana. Boa tarde a todos. Estamos ou não estamos? Estaremos. 21 Pilots lançou Clancy. Hoje, ainda hoje, eles lançaram junto com Clancy álbum para todas as músicas. Álbum não. Eles lançaram um clipe para cada música do álbum. Eu não acho que eu vou fazer react, tá? Porque, nossa, ia demorar tantos anos para eu editar essa porra. Então eu vou escutar o álbum. Depois eu vou assistir os clipes, tá? Eu sozinho, talvez se eu pensar em fazer algum vídeo, alguma coisa eu faço. Clancy, hoje dia 24 de maio de 2024. Eu escutei Trench hoje de manhã, tá? Eu escutei Trench e puta que pariu, como Trench é bom. De certa forma me deu uma desanimada pra esse álbum. Porque assim, eu tava meio animado com esse álbum. Mas quando eu vi o nome das músicas, me deu uma desanimada, porque puta que pariu, os nomes das músicas são muito ruins. E aí quando eu escutei Trench hoje, eu pensei, mano, se pá que eles não vão conseguir fazer isso aqui de novo, tá ligado? E eu espero que eu esteja errado, mas enfim, eu acho que eu já vou animar logo aqui no começo, porque já vai ter Overcompensate que vai me animar. Next Semester, apesar de ser que eu menos tenha gostado dos três singles, também eu ainda acho ok. Sabe? Principalmente o final. O final eu comecei a gostar mais dela e a letra eu gosto bastante. E Backslide eu achei, ó. Backslide é boa pra caralho. Eu não vou falar muito dessas três músicas, tá? Porque eu já fiz vídeo reagindo às três. Então, se vocês quiserem ver o que eu falei de cada uma delas, eu mudei de opinião em Overcompensate. Nas outras, a minha opinião é basicamente a mesma, mas Next Semester eu comecei a gostar um pouquinho mais, ok? Ah, e lançou hoje também álbum do Bring Me The Horizon, que eu não ouvi ainda, porque ao invés de ouvir isso, eu vou ouvir a porra do 21 Pilots. Tô brincando. Aliás, eu acho que eu falei no outro vídeo que eu ia tentar ir no show do 21 Pilots e eu vou. Inclusive, hoje eu tava escutando Trench, eu escutei My Blood e eu pensei, mano, eles vão tocar My Blood no show e eu vou estar aqui, ó. Stop me, My Blood. Então isso tá me dando uma animada também, tipo assim, eu vou escutar essas músicas pensando, caralho, eu vou escutar no show e vai ser legal. Então, enfim, eu não quero... Eu quero fazer esse vídeo o mais rápido possível pra eu conseguir postar ele o mais cedo possível. 21 Pilots, Clancy, primeiras impressões. 13 músicas, 47 minutos, perfeito. Perfeito, eu adoro o álbum nesse comprimento. 13 músicas, tá aqui, ó. Perfeito. Clancy, nome bosta. Capa do álbum é a coisa mais feia que eu já vi na minha vida. Tipo, eles sempre tiveram capa de álbum tão bonita, eu não sei que porra é essa. Tipo assim, parece que eles fizeram no celular, naquele PixArt. Puta que pariu. E aí, mano, o nome das músicas, velho. As três que já saíram já eram ruins. Principalmente Backslide. Backslide é uma porra de um nome ruim de música. Mas aí, Midwest Indigo. Routines in the Night. Tá ligado? Snap Back to Reality. Hope There Goes Gravity. At the Risk of Feeling Dumb. Paladin Straight. Enfim, os nomes das músicas são bem ruins. Mas, vamos lá, vamos escutar logo. Começando, eu odeio que eles façam isso, tá? Eles sempre fazem isso, de que os singles dos álbuns, as primeiras coisas que eles lançam, são as primeiras músicas. Eu odeio que eles façam isso. Porque eu acho que entrega muito. Mas, enfim, em Trench isso não foi um problema pra mim. Mas é que eles lançaram também, eles não lançaram as três... Enfim. Eu não gosto que eles façam isso, de lançar, tipo, as três primeiras séries, os singles que saem antes. Eu não gosto disso, mas vamos ver. Maybe Overcompensate. Então, começando, 3, 2, 1 e Overcompensate. Ei. 21. Created this world to feel some control. Destroy it if I want. So I sing...
Waiwa, waiwa. Essa é a melhor parte da música. Waiwa, waiwa. I find that it dangerous fan symbol. Beleza, Overcompensate é bom. É só isso que eu tenho pra falar. É, as poucas coisinhas que eu não tinha gostado dela não me incomodam mais. Porra, a música é boa, simplesmente. É, uma coisa que eu vou falar é uma coisa que eu acho que eu vi o Fantano falando, o Anthony Fantano. Que eu concordo, que realmente, assim, mano, é a primeira música do álbum, é muito, tipo, pá, jogar na cara, assim, tá ligado? Pá, tipo, aqui, ó, é isso que vai ser o álbum. Tipo, falando da questão de começar com Welcome Back to Trench, tá ligado? E aí, tipo, já ser cheia de... Essa música é bem cheia de lore, né? Principalmente comparar com Next Semester, por exemplo. Mas enfim, mano, a música é divertida, tá ligado? Tipo assim, contanto que seja desse jeito aqui, cheia de lore, mas a música seja divertida, eu não tô nem aí. É porque eu gosto da lore, tá? Só que eu gosto de como é em Trench, que é tipo assim, mano, uma pessoa pode escutar o álbum sem saber de nada da lore, e 90% das músicas ela vai conseguir pegar a letra e tem um significado que você não precisa. Tipo, tem algumas Nico and the Niners, você precisa saber da lore. É, Morph, talvez vai ficar um pouco estranho sem saber da lore. Mas, tipo assim, você ainda consegue aproveitar a letra das músicas, sabe? É, e essa música aqui não. Essa música aqui é só lore, entendeu? É, tipo assim, a letra dela é isso. Igual Nico and the Niners. Mas a letra é divertida, a música é divertida, então foda-se. Então, a próxima música acho que é Next Semester, né? Comecei a gostar muito mais dessa música, principalmente ouvindo agora. Eu já tava gostando um pouco mais dela cada vez que eu escutava, mas é, porra, realmente, essa música é... Tipo assim, eu não consigo imaginar outra banda fazendo essa música, tá ligado? É, e eu tava pensando que... Eu tava escutando esses dias atrás, eu tava escutando o Self-Titled, né, o primeiro álbum deles. E, mano, eu me toquei de que, tipo assim, parece alguma coisa que ele faria lá, entendeu? Em Self-Titled. É, e é legal, tipo, ver ele fazendo uma coisa que, tipo, sei lá, me lembra Aircatcher, por exemplo, só que um pouco mais feliz, sabe? Enfim, legalzinha. É, eu ainda acho Overcompensate melhor, mas é legal. É, Next Semester é legalzinha. Tipo, agora vem Backslide, que foi minha favorita quando estavam saindo os singles. Lembrando, tá, que essas três primeiras eu não tô falando muito, porque eu já fiz vídeo só sobre elas. Então, a partir da quarta, daí eu vou começar a falar mais sobre as músicas. Enfim. Esqueça. On repeat in it. I don't mind if it's lonely. I don't mind if it's bad. Oh, essa flautinha. Shake this again. Water's low. I'll take anything you have. If you could throw me a line, I should have loved you better. Oh, eu vou falar, eu devia estar prestando atenção na letra dessa aqui, mas porra, essa música é boa, tá? Essa música é boa. Foi a que eu mais gostei quando eu ouvi os singles, mas caralho, essa música é boa. Backslide to where I've started from. Water's over my hands. You should let go. It's over my head.
Caralho, esse final é bom demais. Eu vou escutar esse final de novo, eu não quero nem saber. Oh, esse final é bom demais, velho. If you could, it's over my heart. Música boa, tá? Porra, essa música é boa. Quero nem saber. Eu não quero nem saber. Essa música é boa, caralho. Agora vem o problema. Agora começa o problema. Porra, eu fui muito burro, né? De estar gravando isso. Enfim. Será que eu não vou ligar a lanterna? Peço desculpa, a iluminação vai ficar uma bosta, mas eu não vou ligar a lanterna porque machuca meu olho. Porque meus olhos são sensíveis. Então agora a próxima música é Midwest Indigo. Aliás, deixa eu falar uma coisa. Eu vi esses dias que eles vazaram, né, o álbum, igual eles sempre fazem. Que eu achei legal, né, que eles fazem isso em todos os álbuns e eles não fizeram Skiery Nice. E eu vi que eles vazaram as músicas do álbum, mas eles vazaram só, tipo, 15 segundos de algumas. E eu escutei, tipo, umas 3. E eu achei todas horríveis, os 15 segundos que eu ouvi, tá ligado? Eu achei horríveis, e aí eu parei de escutar. Mas, então vamos lá, próxima música, Midwest Indigo. Eu vou prestar um pouco mais de atenção agora, eu vou pausar durante a música e vou tentar falar mais, então... Vamos lá, Midwest Indigo. Eu tô lendo a letra aqui na Genius, inclusive. Calma, por que que a gente tá... Por que que a gente tá fazendo Vessel 2? Não entendi. Mano, isso parece coisa do primeiro álbum. Isso parece coisa do self-title. Tá, esse pad no fundo fazendo... Não faz o menor sentido, não combina com a música. Mano, eu não tô conseguindo, tipo, não, eu tô igual quando eu escutei Overcompensate pela primeira vez, que é tipo assim, eu não tô conseguindo processar, tá ligado? E não de um jeito bom, sinceramente. Eu tô gostando das melodias, tipo assim, o que ele tá cantando, a melodia e a bateria e o baixo, isso eu gosto. Só que tudo que tá em volta parece que tá me distraindo disso, parece que tá atrapalhando a música, muita informação. Mano, nesse finalzinho, porra, nesse finalzinho eu me senti como quando eu tinha 15 anos e eu tava escutando, tipo, Vessel, tá ligado? Tipo assim, eu consegui ver isso. Sinceramente, eu não acho que é o que eu quero pra esse álbum, que é que eles voltem a fazer o som deles em Vessel, tá ligado? Que assim, mano, Vessel eu acho que tem seu valor, eu não gosto muito, tipo... Hoje em dia, mas tem seu valor. Mas, tipo assim, aquele som com esses sintetizador meio... Um som meio barato, sabe? Parece uma coisa que... Esse sintetizador feio, sei lá. Parece um preset que você abre, assim, em qualquer DAW e vai estar esse preset lá. Igual eu falei, eu gostei da melodia, eu gostei da... Tipo, ali eu li o esqueleto da música, eu gostei, sabe? Que é a bateria, o baixo e a melodia que ele tá cantando. Só que aí tem tanta coisa em volta que parece que tá distraindo da música. É, eu já falei isso, mas enfim, caralho. Mas é, não era, definitivamente não era o que eu tava esperando. Mas vamos lá, as próximas, Routines in the Night. Ai, meu Deus. Não, eu não acredito que, tipo, vai ser isso mesmo. Tipo, eles estão fazendo Vessel 2. Tá bom, agora tem outra reclamação. É, eu tô gostando dessa música, tô achando bem melhor que Midwest Indigo. É bem mais simples e bem mais popzinha, mas, tipo assim, melhor. É, mas agora eu tô meio irritado com a organização desse álbum. Tipo, eu sei que nunca foi o forte deles,
ter um álbum muito consistente na questão de som, sabe? Que é tipo assim, ah, é, parece que uma música ela leva até... Nunca foi, tipo assim, os álbuns deles sempre foram, tipo assim, uma música completamente diferente da outra. Mas sei lá, eu sinto que em Trench, e pra ser sincero, até em Scale and Ice, é tipo assim, tem uma organização ali que, tipo assim, apesar de ser completamente diferente, você ainda consegue aceitar. E nesse álbum aqui, tipo, cara, vem Overcompensate Next Semester, depois desce pra Backslide, aí depois Midwest Indigo, que é uma loucura, e aí depois agora vem essa música, tá ligado? Me parece que foi meio mal organizado esse começo do álbum aí. É, mas enfim, vamos lá. Ah, isso aqui foi tipo o pior verso de rap que eu já ouvi dele. Mano, que porra foi essa? Ai meu Deus. Essa parte eu gostei, desse pre-chorus. Pra refrão. Cara, essa música, se pá, é um pouquinho pop demais pra mim. Tipo, cara, se tivesse o Post Malone ia encaixar perfeito nessa música. Mas achei melhor que Midwest Indigo, basicamente por ser mais focada, eu diria. É, tipo, pelo menos essa música é, tipo, essa aqui é a ideia e é isso que eles fizeram. E, tipo assim, achei ok, sabe? É, tipo, não é, não acho que é ruim no nível de uma Saturday, sabe? Que aquilo lá é, tipo assim... A versão deles de Maroon 5. Não, é tipo assim, é meio popzinho demais pro meu gosto, mas ainda é bom, ainda tem um pouco de personalidade ali, sabe? E é legalzinho de ouvir, sabe? Só uma música que eu vou ouvir no álbum e vai passar e eu não vou me importar, sabe? De tipo, ah, eu vou querer ir correndo pular. Não. Então a próxima música é Vignette. Uma coisa que eu tava pensando é que, tipo assim, eu não sei como que agora, né? Porque eu saí completamente disso. Mas na época que eu era fã dele, sabe? E se saísse essa música, tipo, mano, eu sei que ia dar briga no Twitter, sabe? Que ia ficar gente falando mal. Ia dizendo que eles estavam se rendendo, se entregando ao pop. E aí as outras pessoas dizendo que... Ai... Não sei se aconteceu isso, mas na época que eu era fã, porque eu lembro quando saiu, eles fizeram uma versão alternativa de The Hype, se eu não me engano. Não lembro se foi The Hype, mas é que, tipo assim, depois que eles lançaram Trench, eles fizeram umas versões alternativas de algumas músicas. Acho que foi de Cut My Lip, na real, e tinha uma de Cut My Lip que era bem popzinha, e que tinha bastante autotune. E aí eu lembro que, tipo assim, as pessoas ficavam discutindo que tinha gente que odiava e falava mal. E aí as outras ficavam meio assim, vocês não entendem o gênio do... Enfim, próxima música, Vignettes. Ai meu Deus, mais sintetizador. Isso não é literalmente Viva La Vida do Coldplay? Não tem nada a ver, mas lembra. Não é Viva La Vida, é Bittersweet Symphony. Tchum, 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 tchum. It's a bittersweet symphony. Calma, calma. Ok, aqui eu tô acompanhando. Uhum. Só não. Tá, não gostei muito desse verso, do ritmo dele, do flow, mas tô acompanhando, tô achando legalzinho, tipo, a melhor até agora esse pá. Promises!
not me, it's for a friend. No, no, not me, it's for a friend. Denial. Tá. Tô feliz. Essa música me trouxe de novo. Admito que eu tava, tipo assim, porra, com as últimas duas eu tava cada vez mais aqui, ó. Cada uma que passava eu tava indo aqui, ó. E aí essa aqui, ela já me, ó, já me trouxe. Porra, essa música, ela, eu diria que é uma mistura das duas anteriores. Ela tem toda a loucura e todo o, tipo, a, meio que, não grandiosidade, mas a... Enfim, a loucura de ser tudo muito pá, tá ligado? Eu não lembro o nome da palavra, mas é que tem em Midwest Indigo. Mas ela também é focada ali, igual Routines in the Night, sabe? Ela tem uma ideia, essa música que eu gostei. Apesar de o primeiro verso, né, eu achei meio fraquinho ali o flow dele, achei esquisito. Mas é... Porra, gostei, sei lá, achei divertida, tá ligado? Não é nada de, nossa, pra caralho, mas é divertida. Principalmente o refrãozinho ali. Essa música aqui parece ser sobre... Eu não gosto de falar isso sobre música do Twenty One Pilots, porque eu sei que, tipo, tem muita gente que entende errado as letras dele. Dele. Mas é, parece ser sobre, tipo, é vício em... Né? Porque, porra, fala não, não é pra mim, é pra um amigo. Tá falando de droga, provavelmente alguma coisa assim. Mas sempre as letras dele, tipo, tem muitas letras, tipo, Chlorine, por exemplo, principalmente, é tipo assim, que é, as pessoas acham que é isso... Mas normalmente não é. Então, é... E de novo, eu não tô prestando tanta atenção na letra, tá? Eu queria tá, só que assim... É, eu tenho que escolher, ou presto atenção na letra ou presto atenção na música. E eu quero prestar atenção na música. Então, é... Enfim. Lógico que eu tô lendo aqui, eu tô tentando, né? Mas não tô focando tanto nisso. Enfim, Vignettes. É, gostei. Foi a... Aliás, a primeira que eu salvei agora. É, até agora, das novas, não das três primeiras. Que eu tenho Overcompensate, Backslide, eu já tenho salvas. Aí agora eu salvei Vignette. Próxima música é The Craving. Ah, tem uma outra versão, tem a versão single. Tá? Tem alguma diferença nas duas? Eu vou escutar a que tá no álbum. Não sei se tem alguma diferença, mas, bom, foi essa que eles colocaram no álbum. Como assim versão da Gina? The Craving parece alguma música de amor, né? Que é Craving, é... Pode ser isso, mas enfim, vamos lá. Say enough that I let her know if I found my body in chains. I'll lay down and wait and hope she looks for me. Pô, oh, beleza, The Craving é realmente, né, é sobre a Jenna. Lógico que tava escrito que era sobre a Jenna, mas é quando eu vi a Jenna's version, eu pensei, tipo assim, será que ela canta na música? Será que ela fez alguma coisa na música? Mas não, é sobre ela. É, cara, é uma música bem simples, né, não tem como ser mais simples que isso, mas eu gostei. Sabe, é... não é uma música que eu vou salvar e eu vou ficar escutando, né? Tipo, ah, vou colocar na minha playlist e vou ficar escutando. Mas eu acho legal ter ela no álbum, sabe? Ele sempre faz isso, né? Sempre tem uma música pra ela nos álbuns. E eu gosto disso. É... Eu gosto de Smith Rings, eu gosto de Turn My Heart. E eu gostei dessa aqui. A letra, eu achei interessante. Que é o bagulho de, tipo assim, ele refletindo é sobre ele mesmo e... Pensando, tipo, pô, eu sou um adulto agora, nós temos filhos. Tipo, se tocando de que ele precisa melhorar a comunicação dele e de... Sei lá, e, tipo assim, de se ele demonstra o suficiente. Achei legal. Achei interessante a letra. Legalzinho. Próxima música, Lavish. Então vamos lá, Lavish.
to the new way of living. It's just the beginning of lavish. Mano, isso me parece. Eu me sinto entrando num circo amaldiçoado. É isso que eu me sinto agora, com esse comecinho dessa música. Tá, mano, isso aqui tá muito esquisito. Tá muito esquisito. Eu gostei do verso dele, só que não combina nada com o instrumental. Tá ligado? É sério que a música é isso? Eu achei que isso ia ser tipo o comecinho. Cara, eu meio que gostei. Sei lá, é uma música meio... Não é uma música, tá ligado? Que você vai pegar aí... Não, é uma música que você vai ficar ali, tipo, ela vai... Você vai entrando, sabe? E ela vai, tipo, te... Sabe? Te hipnotizando. E eu acho que eu gostei disso. Esse finalzinho eu gostei muito. É, o primeiro verso eu ainda acho esquisito, mas... Caralho, que música estranha. Mano, eu não sei o que falar dessa música. É muito esquisita, mas é... É isso que eu falei, ela é meio hipnotizante, sabe? Você vai ali, você vai, nossa, tá esquisito. Mas daí você vai aqui, ó. It's lavish. Welcome to the... E aí você vai entrando. Eu vou escutar. Essa é a música que eu mais estou agora. Que eu preciso... Mano, eu preciso escutar mais essa música. Eu acho que eu escutando mais vezes, ou eu vou detestar, ou eu vou gostar muito dessa música. Tipo, a ponto de ser uma das minhas favoritas. Caralho, que esquisito, velho. Mas, tipo assim, não, ainda não sei dizer se esquisito de um jeito bom ou ruim, sabe? É, caralho. Próxima música, Navigating. Ok. Ok. Ah, não. Opa! Tá, esse pad, que o pad na verdade é ele, né? Ele fala o quê? E aí o instrumental do primeiro verso é... Enfim, deu pra entender o que eu tô falando, né? Tipo, ó, ele fala... Tá vendo? Tipo assim, o pad que tem na música é a voz dele. Isso é muito coisa do verso, muito. Lembro de Fake You Out, por exemplo. Mas é... Mano, quando eu ouvi o baixozão vindo, pá, eu já fiquei ok. Aqui tamo nós, aqui tamo garoto. Aí começou esse... Que é de novo esse sintetizador com uns timbres feios, parece coisa do Vessel. É, aí eu achei ruim. Aí quando entrou toda a música com a distorção e tal, eu gostei. Enfim, mano, tipo, tá todas as músicas assim, tá ligado? Então eu fico aqui, tá ligado? O tempo inteiro, o tempo inteiro. Mas enfim, vamos ver. Não tô gostando desse verso não. Essa porra da voz dele ecoando na minha cabeça. Ok. Porra, isso foi tão legal. Tá ligado? Essa transiçãozinha, esse fio. Nossa, foi tão legal. E aí... E aí o refrão é isso. Mano, olha como o refrão seria melhor se não tivesse esse monte de bosta atrapalhando. Tipo, olha como fica legal nessa última vez.
Porra, esse final também foi muito da hora. Mano, sinceramente, eu acho que essa música eu ainda vou começar a gostar dela por causa dessas... Mano, o baixo e a bateria nessa música, eles... Caralho, mano, eu acho que é a mesma coisa que eu falei de Midwest Indigo. É tipo assim, tem um bagulho muito da hora ali, só que... Sei lá, tem um monte de coisa que parece que tá atrapalhando a música. Mas essa eu achei, no geral, melhor que Midwest Indigo. Cara, assim, eu não odiei, tá? Tipo assim, eu tô falando de um jeito meio como se eu tivesse detestado, mas não. É, eu gostei do refrão. É, mesmo com esse monte de coisa acontecendo. Mas é, sei lá, sabe? Me parece muito coisa do Vessel. E isso pra mim me parece uma... Tipo assim, independente se eu tenha gostado ou não, em todo álbum, em todos os álbuns deles, a carreira inteira deles, é, você conseguiu ver uma progressão, sabe? Você conseguiu ver que eles estavam aqui, ó, progredindo. E é a primeira vez que eu não tô sentindo isso. Eu tô sentindo que eles estão regredindo. Sabe, eu tô sentindo que, tipo assim, eles falaram, não, tipo, lembra quando a gente fez Vessel? Vamos fazer o Vessel 2, agora vamos fazer o Vessel de verdade. Sei lá, tipo, lógico, as músicas, as estruturas das músicas, as letras, é, eu, lógico, eu sei que não tem nada a ver com Vessel, tá? Só que, tipo assim, os instrumentais, é inegável que lembra. Sei lá, eu não sei se é isso que eu queria. Não é sobre o que eu queria ou não, é sobre ser, sobre se eu acho bom ou ruim. E é, tipo assim, sinceramente, não sei. Não sei dizer, tipo, caralho. Próxima música é Lose Yourself do Eminem, Step Back to Reality, ou Ghost Gravity. Que é, mano. Ok. Ok. Back to reality. Oh. Porra, onde é que tava esse baixo a música inteira? Ok, essa música eu tive que prestar atenção na letra. Não sei porquê, mas a letra meio que me chamou a atenção e eu decidi prestar atenção. Pelo que eu entendi, me parece ele meio que tentando aceitar o bagulho. Porque ele menciona o Blurryface, né? Que acabou a era Blurryface em 2017. Então ele tá falando do Blurryface. E me parece que é tipo assim, ele tentando de certa forma, tipo, aceitar que faz parte dele. Me parece que é isso. Só que de um jeito ruim. Não é de um jeito, tipo, ah, tentando aceitar. É de um jeito, tipo assim, mais que uma desistência, sabe? É tipo assim, porra, não vai adiantar eu ficar aqui, tipo, criando historinha e tal. É tipo assim, eu sou assim e eu preciso dar um jeito de meu cérebro voltar a funcionar, tá ligado? E eu consegui seguir em frente. Eu consegui lidar. Me parece isso. É tipo assim, meio que aceitando isso, só que não de um jeito bom, de um jeito meio que tipo assim, porra, eu não queria ter que fazer isso, eu não queria ter que aceitar, mas sabe, me pareceu isso. Próxima música, Oldies Station, o que interessante, porque toda, já teve várias músicas que teve uma, meio que uma inspiração ali de anos 80, eu acho que vai ser alguma coisa que pareça Legend, então vamos lá, Oldies Station. Meu Deus, que porra é essa? Tá, se eu tiver acordado até o final dessa música, vai ser uma conquista pra mim. Porque puta que pariu, que música chata.
Nossa, essa foi uma das músicas mais chatas que eu já ouvi na minha vida. E eu ouvi 4 álbuns da Taylor Swift. Mano, que porra foi essa? Vou ser sincero que eu comecei tentando ler a letra, mas eu me distraí de eu abrir aqui a nota no Rater Music e eu tava lendo aqui. Pô, tá com 3,48, é mais do que eu tava esperando. Enfim, tem mais 2 músicas, mas... Que coisa esquisita, essa música foi muito ruim. Essa música foi muito ruim, foi tipo assim, entristecedora, desmotivadora de ruim, sabe? Então, próxima música é The Risk of Feeling Dumb. Vamos ver. Mano, é a primeira vez que eu escuto um álbum deles e eu não aguento mais escutar a voz do Tyler. Caralho, mano, por que você tá cantando desse jeito, irmão? Canta que nem gente, velho. Meu Deus do céu. I don't want anyone. Porra. Obrigado. Tá, calma, calma, deixa eu esquecer da última música. Nossa, a última música acabou comigo, velho. Não só a última, eu acho que eu não gostei, eu já esqueci das anteriores. A última foi tão ruim que eu esqueci das anteriores. Eu lembro de Lavish, que Lavish eu... Navigating e Snapback eu já esqueci. Snapback eu acho que eu achei ruim também. Mas enfim, calma. Essa música não tá, calma, essa música tá interessante. Deixa eu prestar atenção, vamos resetar. Vamos lá, comecei a escutar agora o álbum. Isso é divertidinho, melodia divertidinha. Eu gosto dessa segunda voz que tá fazendo enquanto ele tá. I don't want! Tem uma. I don't want anyone que tá descendo. Legalzinho. Ouvido direito. Tá, eu tô gostando da música, tá? Mas, mano, esse... É tipo assim, é uma outra música deles do Blurface. Só que eu não consigo lembrar agora. É Hiddens. É Hiddens. Na parte que fica... É Hiddens. Que é do... É igualzinho. Esse final foi igual ao final de Levitate, não é? Eu acho que é. Cara, essa música foi legal, essa música eu gostei, principalmente por causa do refrão. Eu não gostei tanto dos raps ali que teve no meio, mas eu achei o refrão muito bom, é muito divertido. Eu até reclamei da primeira vez, né? If you wanna... Mas é tipo assim, fica na cabeça. Então eu gostei, achei divertido. Próxima música, Paladin Straight. Ai meu Deus. Eu acho que é o primeiro... Não, não é. Porque Scary Nice já não era. Mas normalmente os álbuns deles, o final é uma baladinha no... Baladinha não, né? Mas é uma música no piano. Eu acho que no Scary Nice já não é, mas... Eu ia falar que ia ser a primeira vez que não era. Não gostei da mixagem na voz dele. Se pudessem tirar um pouco do reverb na voz dele e deixasse eu escutar o que ele tá cantando, ia ser muito divertido. Mas não, parece que ele tá dentro da porra do Grand Canyon. Ah,
fighting while I find Nico. Even though I'm past the point of no return. So few. So proud. So emotional. Hello, Clancy. Mano, eu gostei dessa última música. Até o final, até ter a porra dos passarinhos. Cara, eu vou ter que escutar esse álbum de novo e... e falar mais amanhã sobre o que eu achei, porque... Cara, enfim. Não vou fazer o final do vídeo porque eu vou fazer depois, é... Caralho, não sei o que pensar, não sei o que dizer. Basicamente é isso. Por agora, é isso. Só acabei de descobrir uma mágica que se eu deixar a luz do quarto apagada, a luz da janela fica melhor. Provavelmente porque não tá combatendo, batalhando com essa luz aqui. Caralho, como a física... Hoje é dia 29 do 5. Então faz exatamente 5 dias que saiu o álbum, o Clancy. Eu escutei o álbum mais algumas vezes. Bastantinha vezes até, pra ser verdade. A última que eu escutei foi ontem. E eu dormi. Na metade. Então... acho que isso aí fala o suficiente. Não, mas então... cara, quando eu terminei de escutar o álbum, eu não sabia o que pensar. E eu sabia que qualquer coisa que eu falasse, eu ia, tipo... ou mudar de opinião, ou... eu nem sabia o que falar. Eu nem sabia, tipo, direito o que... enfim, mas basicamente... as músicas que eu não gostei, eu continuo não gostando. Que foi, principalmente, Midwest Indigo. Eu achei Midwest Indigo muito ruim. Cada vez que eu escuto ela, sinceramente, ela fica pior. Principalmente aquela parte do... Did you have the time? Oh, yeah! Tipo, nossa, horrível. Mas o motivo que eu não gostei tanto de Midwest Indigo... eu acho que eu falei isso no... eu acho que eu falei isso no vídeo, mas é assim... cara, tem algumas... a fundação ali da música, o esqueleto dela eu acho legal. Só que umas escolhas de timbre, sabe? Que... tipo, que já é um erro que eles cometiam muito em Vessel. Em Vessel eu acho que tem muita ideia legal. Você não consegue ver essas ideias porque na frente dela tem um monte de coisa, assim, um monte de informação. Caralho, eu tô esquecendo de... ah, eu esqueci de gravar o áudio no microfone. Vai ficar com esse áudio do celular mesmo, pelo menos tá... enfim. Tem esse monte de informação que, tipo assim, você não consegue ver ali, focar ali nessa ideia legal, sabe? Principalmente porque a questão desses timbres de sintetizador... mano, o melhor exemplo disso que eu consigo pensar é tipo Fake You Out. Fake You Out é uma música que eu acho que, tipo assim, tem muita coisa legal. Eu acho o refrão dela muito... ele é chiclete, assim, sabe? Ficar na cabeça. Aquele... and I'll fall, and I'll break you down, I don't wanna... tipo, aquilo fica muito na cabeça. Só que atrás disso tem a porra da voz dele fazendo... tá ligado? E tem aquele sintetizador fazendo... que, tipo assim, não é um problema o sintetizador, mas o problema é o timbre do sintetizador, sabe? Que é uma coisa muito, tipo... eu falei isso no vídeo também. Cara, se eu abro agora aqui qualquer DAW, sabe? Qualquer coisa de fazer música, e eu abro o primeiro sintetizador, vai ter um som parecido com aquilo, sabe? Isso não significa que seja ruim. Mas, tipo assim, nesse caso é, sabe? Porque fica um som meio barato, sabe? Não sei dizer. Basicamente isso. Então esse foi o meu problema maior com o Midwest Indigo. E também eu não gostei da... isso tem várias músicas, mas tipo assim, as vozes dele, tipo assim, tá afogada em reverb, sabe? Isso tem algumas músicas que isso acontece. E no refrão de Midwest Indigo isso acontece. Mas eu, conforme o tempo passou, quanto mais eu fui escutando, menos eu gostei de Overcompensate. Mas eu já vou explicar por quê. Não é porque eu acho a música pior, mas eu já vou explicar. Então, Midwest Indigo eu acho que é uma das piores do álbum pra mim. The Craving é foda-se. Tipo, literalmente foda-se. Eu escutei também a versão lá do clipe, mas mesmo assim também é foda-se.
Routines in the Night. Eu não sei o que eu acho dessa música. Eu acho essa música esquisita. Tipo, ela, mesma coisa, é tipo assim, ela tem um refrãozinho legal, só que aquele rap dele é tão ridículo. E parece muito eles tentando fazer algo pra, tipo, pegar top 1 da Billboard, essas coisas, sabe? Que parece muito, tipo. Não que isso seja um problema, tá? Porque eles podem fazer isso, e eu acho que eles estavam fazendo isso em Blurface, e fizeram com Stressed Out, por exemplo. Só que eu acho Stressed Out muito boa. Muito não, eu acho boa. E essa aqui eu não acho, sabe? Basicamente isso. Levish, eu depois que eu escutei, eu fiquei um tempo gostando. Ali eu escutei uns 2 dias e eu pensei, mano, eu tô gostando dessa música. Quando eu parei para prestar atenção, eu vi que não, que eu não gosto de Levish. Ela, tipo, é legal ali por um momentinho, só que. É tipo assim, isso é um problema do álbum no geral, tá? Tipo, mesmo, por exemplo, Self-Titled, eu amo muito Self-Titled, do Eternal Pilots. Eu acho um álbum muito bom, muito bem feito? Não, pelo contrário. Mas, sei lá, eu sinto que as letras, elas falam muito comigo, sabe? E nesse álbum aqui, eu não senti isso, sabe? E eu sei que isso tem gente que vai discordar. E tem, sim, letras que eu achei boa. Next Semester, por exemplo. Next Semester eu acho que é a melhor. E até The Craving tem alguma coisinha legal ali, mas sei lá, Levish, que é para ser uma crítica, sabe? Que é para ser um comentário sobre consumismo e essas coisas. É tipo, você não tá falando nada demais, sabe? E sempre é o caso, quando eles tentam falar de alguma coisa, tipo um Lane Boy, por exemplo, que eles tentam fazer. Tipo assim. Eles não têm muita coisa para ele, no caso, né, o Tyler não tem muita coisa para falar quando o assunto não é ele mesmo, parece, sabe? Ele não tem muito enfim. A música não é nada demais. É interessante ver eles fazerem alguma coisa diferente, porque é um estilo bem diferente para eles. E eu acho sim que é uma das músicas com mais valor no álbum, justamente por isso. Mas eu também acho que ela podia ter sido um pouco mais trabalhada, sabe? Tipo, ela em alguns momentos ali, principalmente quando vai para os versos, eu sinto que a música fica meio vazia, sabe? Fica meio tipo, ué, o que vai acontecer? Aí do nada ele começa um rap que eu ainda acho que não encaixa tão bem em cima da música, sabe? Eu acho que podia ter sido melhor trabalhada essa música, mas eu acho que é uma coisa legal que eles tenham feito essa música e eu espero que eles continuem tentando fazer coisa nova assim e tal. Snapback eu acho muito chata. Snapback é complicado para mim. Tipo, eu acho muito chata. Aliás, eu assisti, tá? Ah, eu esqueci de falar. Navigating. Navigating também acho muito ruim. Eu esqueci de falar. Eu vi a live que eles fizeram. Eu vi depois, né? Eu vi a gravação. Que eles fizeram uma live. Falando sobre o álbum e também estreando os clipes. E eu assisti a live inteira. E eu vou falar mais sobre isso, mas tipo, até isso foi estranho, sabe? O jeito que eles estão falando. Tipo, o Tyler teve músicas que ele literalmente falou assim: ah, eu não queria colocar essa música no álbum, mas o Josh queria. Que foi Navigating e acho que Routines in the Night, não tenho certeza. Mas eu lembro que Navigating com certeza. E tá ligado? Tipo, isso me prova que, tipo, cara, nem. Tá ligado? Nem o Tyler gostou tanto dessas músicas, então o que que eu vou gostar, sabe? Navigating é aquilo, eu gosto daquela transição, daquele tum tum tá tum tá tá, e o resto da música é. Nossa, essa música é meio entristecedora. Snapback também achei muito ruim. Otis Station eu achei bem chata, bem chata. Acho que eu falei isso no vídeo já. Nossa, essa música é tipo assim. Tipo assim, eu não consigo concentrar nela. Todas as vezes que eu escutei o álbum, tipo assim, ela começa a tocar e eu desligo, assim, eu não consigo prestar atenção, porque é extremamente chata e insignificante. Basicamente isso. At the Risk of Feeling Dumb é provavelmente minha música favorita do álbum, agora. Acho que eu gosto até mais do que Backslide, ou gosto do mesmo tanto, mas é a que eu mais estou escutando. Gosto principalmente, sinceramente, pela performance do Tyler. Eu acho que é uma das melhores performances, tipo, da carreira dele. Tipo,
tem muita paixão. É muita, tipo, paixão. Você consegue sentir basicamente o que ele tá falando, sabe? Você consegue, sei lá, você consegue ver o sentimento ali no que ele tá cantando. E eu achei a música divertidinha também. Não é uma música super pá. Eu acho Backslide, tipo, mais... Eu acho ela melhor, Backslide, mas eu acho a The Risk of Falling Down mais divertida, sabe? E ela é mais, tipo, que fica na cabeça. Então é a que eu mais tô ouvindo. E também acho que vai ser uma das que vai ser mais legal ouvindo um show. E eu espero que eles toquem no show. E aí, por último, vem Paladin Straight. E Paladin Straight eu vou falar junto com Overcompensate. Ambas as músicas eu não acho ruins, tá? Overcompensate eu ainda acho melhor que Paladin Straight. Mas o Paladin Straight eu também achei legal a primeira vez que eu ouvi. Só que o problema é, e esse é o meu maior problema com o álbum, me parece que eu não sei ao certo o quê, não sei ao certo o porquê, eu não vou fingir que eu sei o que está acontecendo. Mas eu acho que independente se a pessoa gostou ou não gostou do álbum, todo mundo consegue concordar que isso aqui não é uma continuação de Trench, tá ligado? E eu não tô falando só do som, mas, tipo assim, falando da questão da história mesmo. Tipo, as únicas duas músicas que mencionam diretamente a lore, toda a questão de Trench, são Overcompensate, Paladin Street, e tem mais uma que ele fala, The Thing I Hate in 17, que eu acho que é Snapback. Só que, tipo assim, isso nem considera parte da lore, tá ligado? Mas as únicas duas músicas que falam da lore são a primeira e a última música. Então, assim, as outras músicas que tem no meio, independente se você acha elas boas ou ruins, você tem que concordar que não é uma continuação de Trench. Entendeu? E eu acho que esse é o maior problema do álbum pra mim, porque... e aí, pior ainda, termina com mais um cliffhanger. E dizendo, não, agora o Clancy e a porra do Nico, eles estão ali. A Clancy e a porra do Nico, eles estão ali, cara a cara. E agora o pau vai comer. E é tipo, mas não era pra isso ter acontecido aqui? Porque foi o que eles falaram. Tem uma entrevista lá do Tyler falando que agora vai ser o momento. Tipo assim, me parece que... Tipo assim, eles não queriam mais fazer nada da lore, que a lore, tipo assim, pra eles já acabou. Só que eles se forçaram a fazer essas duas músicas que fazem parte da lore por questão de marketing. Porque, tipo, beleza, a gente fez o nosso último álbum e ninguém gostou. E todo mundo tá falando, tipo, não, mas é porque o próximo álbum ele vai sair do controle de Dima e aí a gente vai voltar pra Trench. E aí, eles... Porque, e o Tyler falou isso, tá? O Tyler falou que a lore foi sendo construída conforme a reação dos fãs. Então eu não tô viajando de achar que eles viram o que as pessoas falaram e foram moldando, porque ele falou isso numa entrevista. Então eu acho que é isso, sabe? Eu acho que, tipo assim, tinha acabado. Trench ficou lá, acabou. Começou Skier and Ice, beleza, eles podem ter usado a temática e tal... Mas eu acho que era isso, tá ligado? Que eles passaram. Ficou o som de Trench lá atrás. Agora a gente tá no som de Scared and Ice. E aí, quando eles foram fazer esse novo álbum, eles ficaram tipo, tá, Scared and Ice foi um dos... Foi o álbum que foi pior recebido da gente até agora. Pelo menos criticamente. Eu não sei como que foi comercialmente. Mas eu chuto que não foi tão bem, pelo que eu sei. Mas não tenho como confirmar, porque eu não sei. Eu posso buscar depois, pesquisar e aí talvez eu... Não sei. Mas eu sei que, tipo, criticamente falando, não foi nada bem recebido, sabe? Eu acho que foi até pior que o Blurryface. Não tenho certeza. Mas, e aí, quando eles foram fazer esse próximo álbum, eles pensaram, tá, agora a gente precisa fazer Trench de novo. Só que... Aí eles fizeram Overcompensate, eles fizeram alguma questão ali que tem a ver com a lore, só que continuaram progredindo o som deles ali com Scale and Ice. E isso é outra coisa também, eu falei isso no vídeo também, mas no React, né? Mas eu acho que é a primeira vez na carreira deles que o som deles, ao invés de
progredi, em alguns pontos progrediu, tá? Lógico, igual eu falei, Lavish, por exemplo. Mas foi a primeira vez que eu vi eles regredirem, sabe? Tipo, cara, tem música aqui que parece música do Vessel. E isso é, tipo, isso é preocupante, tá ligado? Sei lá, enfim. Eu acho que o maior problema desse álbum é esse. É ele ser. É ele ter sido anunciado como uma continuação pro Trash. Quando ele, obviamente, não é. E aí pode ser que a gente receba essa continuação pro Trash. Mas não é isso aqui. Sabe? E isso eu não tô falando sobre ser bom ou ruim. Bom, isso eu só tô falando sobre a questão da lore, sobre a questão das letras, sobre a questão do som. E eu tenho certeza que que as pessoas vão começar a pesquisar. E aí talvez até me digam, tipo assim, ah, mas se você for ver o significado das letras e as coisas lá no clipe, é tipo assim, eu tenho certeza que vão ter algumas coisinhas ali, sabe? Mas eu digo que num geral, assim, cara, é muito simples, é só você pegar e escutar, escutar esse álbum depois e você falar se tem alguma coesão entre eles. Entre o som, entre as letras, não tem nada, não tem nada. A única coisa é que é a mesma banda, sabe? São os mesmos integrantes, só isso. Porque não tem nenhuma relação. E é isso. Eu tinha pensado mais uma coisa pra falar, mas eu esqueci agora. Mas enfim. Então de novo, isso não é sobre o álbum ser bom ou ruim, tá? Mas foi só o que me decepcionou, principalmente no álbum, que eu fiquei esperando. Fiquei esperando a continuação de Trash que me prometeram e nunca chegou, sabe? Teve na primeira música e aí na última, eu acho que no vídeo dá pra ver que quando acaba a última música, quando acaba Paradigm Straight e começa aquela porra daquela, que tá ridículo aquele efeito daquela voz também, que é pra ser o Nico falando, né? Que é Hello, Clancy. Mano, eu fiquei realmente puto, tá ligado? Eu fiquei assim. Cara, tipo, você não tá fazendo isso. Você fez um álbum inteiro sem falar disso e aí no finalzinho você vai falar, não. A lore vai continuar no próximo episódio. Tá ligado? Isso aí me tirou do sério. Mas enfim. A nota que eu dou pro álbum no geral, eu nem pensei nisso. Mas olha, eu vou ser sincero. As músicas que eu gostei, vou falar minhas favoritas. Eu gostei de Backslide, Vignettes e At the Risk of Feeling Dumb, são as minhas músicas favoritas. E além dessas, eu também gostei de Overcompensate e Next Semester. Overcompensate, como eu disse, eu tô gostando um pouco menos por causa da questão da lore, mas eu ainda acho a música boa. Mas eu acho que eu gosto mais de Next Semester agora, sinceramente. As outras músicas, sinceramente, são tipo. Tem umas que são ok, e tem algumas. A maioria é ok, na verdade, a maioria é ok, é tipo, foda-se. Cara, eu vou dar uma nota 6 de 10 pra esse álbum. 6 de 10. Porque assim, não é um álbum que eu acho ruim, que eu vou escutar e eu vou ficar, meu Deus, tira. Não, vão ter alguns momentos que vão ser chatos, vão ter alguns momentos que. Mas no geral é um álbum que, né? No geral é um álbum bom, 6 de 10 é uma nota positiva. É só mais um álbum aí, sabe? Que tipo. Que eu não vou esquecer, porque eu vou no show deles, então eu com certeza vou continuar ouvindo. E é uma banda que eu não vou esquecer, mas se eu fosse de qualquer outra banda, sabe, eu nunca mais ia escutar na vida. Ia salvar duas músicas, talvez ouvir essas duas e é isso. Continuo no aguardo da continuação de Trench. Quando chegar, eu serei o primeiro. Primeiro lá na porta, aqui, ó, esperando, porque. Eu escutei Trench, acho que eu falei, né? Eu escutei Trench no dia que saiu Clancy. Eu escutei Trench e. Caralho. Eu não sei o que aconteceu, que água que eles estavam bebendo em 2018, mas é. É muito discrepante você olhar toda a discografia deles
E aí você olhar Trench ali no meio, é tipo, caralho, o que aconteceu aqui? Mas de novo, tá? Eu não tô falando que eu achei o álbum ruim. É, eu fiquei decepcionado com a questão da lore e tal, e de não ser. Essa é a questão. O álbum, no geral, eu achei positivo. Eu dei 6 de 10. E vão ter sim músicas que eu vou continuar ouvindo. Backslide, Vignettes e At the Risk of Feeling Dumb. Eu tô escutando aqui, ó, tipo. Aqui, ó. At the Risk of Feeling Dumb. Não sei o que eu vou fazer agora, porque todo o meu planejamento que eu tinha pra essa porra desse canal era tipo assim. Não, vai sair o álbum dos Foo Fighters. E aí vai virar, tá ligado? Aí eu vou gostar e aí eu vou fazer um monte de coisa sobre Tron Pilots. E agora eu tô tipo assim, mano, eu não aguento mais. Eu não aguento mais Tron Pilots. Mas enfim, é isso. Se alguém tiver algum outro álbum aí pra eu reagir, qualquer coisa, enfim, eu ainda pretendo fazer. Depende de como esse vídeo for. Se esse vídeo pegar, tipo. Pegar um número bom de visualização, aí eu vou aí eu vou me forçar a escutar os outros álbuns. Daí eu começo desde self-titled e escuto todos em ordem. Eu tô muito curioso para escutar Vessel de novo, porque escutando esse álbum aqui me deu muita vontade de ouvir Vessel e eu não sei o que eu vou achar de Vessel. E também Blurry Face. Blurry Face eu acho que é o álbum deles que tem mais tempo que eu não escuto. A última vez que eu escutei deve ter sido 2019, 2018, sabe? Porque eu ainda não tinha o costume de ouvir álbum. Eu escutei todas as músicas 1 milhão de vezes. Mas escutar ele inteiro, assim. Enfim. Tô falando pra caralho, já caralho. Eu falei por 25 minutos. Era pra ser só uma coisinha no final do vídeo. Enfim. É isso. Estamos juntos. É isso.